Ó, a Juliana faz igual a Carol, depois reclama, tá vendo? Ela colocou a água ali pra encher e saiu andando. Mas a Carol faz isso que ela faz, ela põe a água e vai dar a volta na casa, assim, Não, a Carol também. O Gabriel é meu sobrinho, também faz isso, mas ele faz pra dar a volta assim, correndo, assim, pra saber. Turma, começando mais esse vídeo aqui, hoje é uma segunda-feira, cedinho. Se eu começar a falar, o cachorro começou a latir, por causa da minha voz, né? Não, tem os cachorros Ah, tem outro cachorro latindo. Então, hoje a gente tem reunião na obra com o cara do boiler e com o eletricista, mais outro prestador que vai lá também. Então, tudo agora na parte da manhã. Mas o principal é o rapaz do boiler, que a gente quer saber com ele orientações, né, sobre como deixar preparado lá todo o lugar. Nossa, agora os cachorros. Zandona. Entrou na sinfonia, só vou começar a gravar, né? Tava quietinho até agora. Então, para ele orientar a gente de como a gente deixar os espaços, qual o lado melhor para pôr a caixa d'água em relação ao boiler, né? Porque o boiler vai ter que ficar numa posição. Então a gente tem que conversar com ele sobre esses detalhes. Então a gente tá indo lá agora para conversar certinho, né? Espero que as pessoas não faltem, que combinou com a gente, né? Porque a gente não vai faltar. Mas antes, já vai lá, deixa o like para nós aí, se inscreve no canal e ativa as notificações para receber aviso quando tivermos um vídeo novo. E segue a gente no Instagram também. E se der tempo, a gente também vai passar na loja de piso para fazer um orçamento, que agora eu consegui. Ah, é verdade. Agora fazer o orçamento real. A gente já passou lá, mostrou um pouquinho para vocês os revestimentos que a gente gostou. E a gente está muito propenso àquilo que a gente mostrou no vídeo mesmo, principalmente o outro lá, que é o Principal, né? principal acetinado lá. Então a gente ainda vai negociar, ver questão de valores, né? E a gente vai atualizando vocês. Mas vamos lá para a obra agora, antes de passar na loja para preparar algum materialzinho lá para enviar hoje para os clientes. E bora trabalhar, começando a semana. Tá só começando. Só começando. Qual que é o boiler? Você já definiu o boiler? Então, acho que a gente tá pensando em 400 litros, né? Lá na outra casa a gente tinha 600 Mas litros. Era grande, né? A gente tá pensando. Bom, mas quais Sei são os lá. tamanhos, assim? A gente consegue aí geralmente dimensionar de acordo com a quantidade de morador. É. Sem acima de 20 litros por morador. Por morador. Então, um boiler de 400 litros vai atender bem uma família. Quatro, mas se for uma família que costuma receber visita com mais frequência, o 500 seria Eu acho que tem que mais ser. indicado. A diferença de preço entre um e outro é muito grande. Não, diferença. Aqui, pelo porte, pelo padrão da casa, o 500 Eu acho que pelo menos, é mais recomendado. Tá? Aqui tá bem legal. O ideal do boiler, na realidade, que vocês precisam ter. É mais a altura com relação ao seu telhado. Aqui você está com 2,20 metros. Qual que é o ideal? Porque o boiler ele trabalha por gravidade. Sim. Então, assim, a água sai da caixa d'água e vai para o boiler por gravidade. E também sai do boiler e vai para as placas também por gravidade. Tá? Então, o ideal é você montar uma base aqui para o boiler que ela fique aí pelo menos uns 30, 40 centímetros acima da altura do telhado. A caixa deitada acima, um pouquinho acima dele. Até. Se fosse um boiler, depende muito do diâmetro do boiler, tá? Se fosse colocar um boiler de 800 litros, que é um diâmetro um pouco maior, agora, como um boiler de 500 litros, ele tem 60 de diâmetro. Então, ele pode até ficar na mesma altura da caixa aqui. Ah, entendi. Porque a altura ali que tem a entrada da água na sua caixa d'água, geralmente tem uns 80. Ele Sim, tem 60 e ainda tem uma. E uma outra coisa, essa elevação, essa diferença de altura que você fala, isso daí, mesmo ele sendo pressurizado, você precisa dessa diferenciação? A pressão, ela vai atender aí do boiler para o ponto de consumo, e não entre boiler e placas, tá? Ah, tá, entendi. Que, se não me engano, é que eu não lembro exatamente lá no nosso lá, a bomba pressurizava a água que entrava no boiler. Não sei se é assim que vocês trabalham. E seria aí um boiler, geralmente um boiler que a gente chama de boiler de alta pressão. Lá era, porque não tinha pressão, a caixa não tinha pressão. Tem dois tipos de boiler, tem um boiler que é chamado de baixa pressão e tem um boiler chamado de alta pressão. O boiler de alta pressão, a gente coloca uma bomba que vem antes do boiler. Isso, que é o nosso caso lá. Exatamente, pressuriza. Então é um boiler com até um material diferenciado, porque ele já desenvolveu para suportar essa pressão dentro dele, tá? E você tem um boiler que é baixa pressão, que a gente coloca as bombas depois do boiler. Mas nesse caso teria que ser duas bombas, uma para frio e outra para quente. Os dois canais são mais altos. Mas por outro lado são bombas menores, né? São bombas menores.
aí o preço acaba se equilibrando, eu acho que se torna melhor porque o boiler não fica pressurizado. E aquele... Ele tem uma vida útil mais alta. E aquele que a gente tinha lá, a pressão era muito forte. Era muito forte. A caixa não tinha pressão nenhuma, não funcionava se não tivesse, não se chegava. Não pensava, só que quando ligava, era muita pressão também. Mas era gostoso, meu boiler, nossa. Não. Chuveiro, não. Aquele banho, aquela coisa que é uma massagem, sim, alta pressão, ele te entrega bastante. Entrega bastante. Por outro lado, do jeito que você falou, se fizer um o body de baixa pressão, mas com pressurizador separado, depois, aí você sim. vai conseguir ter a mesma coisa. Sim, né? Sim. Nossa, tem clientes nossos que mesmo com baixa pressão, que é a pressurização pós-body, ainda liga pra gente depois e fala assim, não reduzir um pouco. Não, mas igual aquela que meu pai colocou na casa dele, uma bomba de baixa pressão que ficou super forte. Ah, atende muito bem, Entendi muito bem. Bom, então é isso. Então aqui você acha melhor em relação ao sol, quer dizer, o sol anda daqui pra cá. A placa você acha melhor desse lado? Aqui seria desse. Por aqui vai ser meio que diferente, porque o norte já tá aqui. O melhor cenário é a placa sempre voltada para o norte. Pra onde? Pra? Pro norte. Pro norte, que tá lá. Só que aqui, a queda dos seus telhados ela vai pra cá. Aqui. Se a gente voltar aqui, pra lá, fica muito distante do retorno, tá? O que, que a gente poderia fazer? Talvez até colocar uma placa a mais pra equilibrar essa deficiência. Essa que eu sou tá no carro, entendeu? Acho que talvez seria interessante. Então eu acho que então coloca até pela posição da porta, né? A gente imagina a caixa d'água aqui e o boiler aqui. Poderia colocar o boiler aqui. Ou até aqui, né? Esse lá, acho que ele vai atrapalhar. Acho que fica aqui, as conexões vão ficar melhor. Eu acho que aqui ficaria legal. E você poderia colocar a caixa aqui, ó. Aí cabe a caixa tranquilo. Cabe. Tem 1,5 m, geralmente ela dá 1,5 m aí, ó. Vai dar certinho. Então foi o espaço certinho. Tá. Não fica muito amontoada aqui, porque naquela outra lá era bem aqui assim, ó. Ficava até pra entrar, era ruim, entrar e sair. O outro lá nas casas era aqui. Então você tinha uma dificuldade de entrar aqui porque o boiler estava aqui já, né? Isso mesmo. Então poderia fazer, quando vocês forem montar o tablado, fazer o tablado aqui e já faz como se fosse um L aqui. Até faz meio que interiço o tablado. Até. Tá. Esse tablado, você falou interiço já com a caixa, com a altura isso. do boiler igual. Então você falou assim, imaginar mais ou menos uns 30 centímetros acima do telhado. Acima de onde vai ficar a placa, aliás. Exatamente. Acima de onde vai ficar a placa. O ponto mais alto do telhado, você considera uns 30 centímetros. Mais ou menos. Aqui geralmente o telhado ele fica aqui com uns 80 aqui, 80 mais ou menos. Se você considerar 80, vai dar aqui. Coloca 30 pra cima. Colocar aqui 1 metro. Acho que 1 metro tá bom, né? Pra não ficar muito próximo também. Exatamente. Então 1 metro de altura do. Joga 1 metro aqui de tablado. Fica legal. Bom, tá aí. Acertamos os pontos com o pessoal lá da MWR Soluções. Pessoal, esse pessoal do boiler é uma indicação. Não é o mesmo que fez lá da nossa outra casa, não, que a gente vendeu lá, tá? Mesmo porque aquela lá, eles indicam. Eles deu um pouco de pisada na bola com a gente na época da obra mesmo. Na época da obra mesmo, porque aquela questão que a gente já frisa algumas vezes, a gente pagou tudo à vista antes e aí chegou no dia de entregar, aí ficaram inventando mil desculpas para demorar para entregar. Porque eles com certeza iam entregar o que já estavam para receber. E outra coisa, não é o mesmo pessoal também que fez a fotovoltaica lá em casa. Não. Né? Foi outro pessoal lá, foi super, lá a gente foi atendido bem. Aí aqui a gente tá com esse rapaz que veio aqui da MWR Soluções. Por quê? Porque o pessoal que acompanha nosso vídeo há mais tempo aí, não sei se lembra, tinha um rapaz que a gente gravava uns vídeos com ele, que é o Diogo, da Dinscal, que é uma construtora aqui. E ele já usou o serviço deles e ele que indicou pra gente. E eu precisei de colocar um controlador lá em casa, na outra casa que a gente vendeu. E eles foram lá, trabalho top, trabalho 100%, pessoal super atencioso, então a gente gostou do serviço. Então agora ele veio aqui, anotou para nós os pontos que precisa ali, que a gente precisa deixar alinhado. Ele vai passar pra gente certinho o orçamento. E vamos ver, vamos alinhar agora para tentar fechar com eles aí, né? Tudo vai depender de um fator somente. Bora lá, agora que a gente vai ver agora o orçamento dos pisos. O dia tá corrido. O dia tá curto. A gente tava ali, até a gente tava falando agora. Chegou até gente que a gente nem imaginava que ia encontrar aqui, que é o pessoal das esquadrias, né, da Mendes. O rapaz veio aqui pra acertar um contramarco que tava com a diferença de tamanho, porque a gente mudou a janela. A janela do escritório, então ele veio pra acertar o contramarco. E agora ele já tá terminando ali também. O pessoal tá aí trabalhando. Então, tô montando o telhado já. Eu não mostrei nada, mas depois eu vou mostrar pra vocês. Eles estão já montando o madeiramento do telhado. Logo mais a gente vai precisar da calha, depois da telha e a casa vai estar, ó,
cobridinha. É. Bora. Só que eu coloquei a foto daqui, mas saiu. Mas é o mesmo tamanho dessa, tá. 135. Se quiser até anotar aqui, aí ele vai nessa parede. Que aí ela coloca um rodapé de resina normal. Você vai ter que ficar aqui depois do almoço para ajudar a guardar, hein, gente? É. Você acha o pequeno, mas... Acho que fica mais delicado, né? Pequeno? É. E se fosse o contrário, o Ju fizesse ele no... Bem bonito. Pensando nesse piso pro banheiro. Vai ficar estranho, porque aqui... Nossa, tem que ter... Bom, manhã agitada. A gente saiu aquela hora. Pra que a gente começou a gravar esse vídeo era 8h30. Às 8h30, agora são 10 para 1. Agora que a gente tá voltando. Na verdade, a gente até teve que voltar aqui correndo enquanto a gente tava. Logo depois que a gente saiu, a gente tava lá na loja, teve que voltar aqui correndo porque veio o pessoal para fazer uma manutenção aqui no telhado. E acabou que a gente teve que voltar correndo. Mas só passou aqui só para orientar ele, né? Porque é o pessoal já conhecido, só para orientar ele pra não deixar o portão aberto para as gatas não fugir. Aí depois a gente já foi lá pra ordem, já conversamos lá com o pessoal, já tá. Tudo alinhado no, dentro dos pontos que a gente precisava. Faltou só o eletricista, ele não foi. Não sei se ele vai hoje ainda. Aí agora a Juliana já fez o almoço, tá ali. Uhum. O almoço já tá aqui na mesa, feito. Lá no Bolonha, no restaurante. Então é isso, turma. Inclusive o rapaz do boiler já passou até pra mim aqui o orçamento. Vamos analisar agora pra ver o que a gente vai fazer. Que ele passou dois. Um com a possibilidade de colocar 3 placas e outro 4. Lá na outra casa nossa, a gente tinha 3 placas e atendia muito bem. Então, eu acho que a gente vai fazer o de 3 placas mesmo. É. O boiler, a gente vai colocar um de 500 litros, que já é um boiler grande pra caramba. A gente tinha um de 600 lá e teve uma vez que tinha 14 pessoas lá em casa, todo mundo tomou banho. Na época, a gente não tinha nem resistência. Não ligava a resistência, ficava desligado o disjuntor. Então, ele já passou esses dois orçamentos. A gente provavelmente vai fechar o de 3 placas. E é isso, então aí, vamos finalizar esse vídeo então. Alinhamos também bastante coisa lá com o pessoal lá do revestimento, lá da minha casa. Vai passar o orçamento também, a gente já foi lá só para levar as medidas. E é isso, a gente vai sempre atualizando vocês aí. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar esse pedacinho de começo de semana nosso. Não esquece de deixar o like, se inscrever no canal, ativar as notificações para receber aviso sempre que tivermos um vídeo novo. Segue a gente no Instagram também. Segue no Instagram. E se alguém tiver dúvida, quiser saber em relação a preço desse do boiler, todo sim, deixa aqui no comentário a pergunta que depois fala assim, eu quero saber o preço. Vamos até criar já também como se fosse a frase, né? Uh-huh. Quero saber o preço, quero saber o preço. Que aí depois a gente faz no outro vídeo, a gente fala o preço que vai ficar esse boiler de 500 litros com controlador eletrônico, com 3 placas, com toda a mão de obra, toda a estrutura, com 2 bombas pressurizadoras, uma bomba para água quente, outra bomba para água fria, tá bom? Então, comenta aqui embaixo. Quero saber o preço. É isso. Tchau, turma. Tchau.